E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui no Jardim Vale do Sol e essa rua, teoricamente, seria a avenida principal. A avenida Vale do Sol. E toda essa comunidade aqui, toda ela, tem luz, tem água, tem energia elétrica, mas não tem esgoto. Estou aqui na rua Julião Vaqueiro e é exatamente nessa rua em que a Sabesp quer fazer a conexão do esgoto para mais de 200 famílias. A Sabesp quer. A Sabesp tem dinheiro, mas a prefeitura não deixa. Teoricamente, isso aqui é uma rua oficial, em um bairro em fase de regularização. E aqui havia uma rua, mas a mata se fechou. O que está acontecendo agora é interessante. Tá vendo esse monte de terra? Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo todo esse aparato aqui dessa rua? Isso aqui são entulhos jogados e se formou a rua aqui, Rua Julião Vaqueiro. Mais de 200 famílias aqui em cima, juntando todas, dão quase 1000 famílias. Volto a dizer, tem luz, tem água, lá embaixo tem asfalto, temos uma linha de ônibus, temos iluminação pública, só não temos esgoto. O esgoto aqui corre a céu aberto, porque dizem que aqui é área de preservação ambiental. Preservação ambiental. Entulhos, entulhos, entulhos. Tudo isso aqui é entulho jogado e as árvores estão começando a cair. Árvore caindo, árvore cedendo. Enquanto a prefeitura não faz a parte dela, a situação fica de ruim a pior. Vamos encaminhar isso ao Ministério Público e a todos os vereadores de novo.
Eu quero ver agora, na próxima eleição, aparecer alguém aqui dizer que não tem reclamação, que não tem denúncia. Volto a repetir: temos iluminação pública, então a prefeitura entrou. Só queremos dignidade. Se a Enel faz a parte dela, se a Sabesp quer fazer a parte dela, está na hora da prefeitura fazer também a parte dela. Cidadão, entenda de uma vez por todas: se você não fizer a sua parte, ninguém faz.